Bom, eu quero aproveitar para dar uma notícia ótima para as ontes, Pessoal da JTZ, um beijo para vocês, tá? Vocês que acharam aí, o pessoal da JTZ achou, tá, vamos pinque o cérebro lá dentro da JTZ, pessoal, vamos dominar o mundo. Vendemos todas as motos em menos de quatro meses, né? Botamos pra lascar. Isso! Vamos, vamos atochar o Fufu Mental versão trozoba com choque interno. Né? Nada da versão light, a versão light do fufu Metal não. É a versão Trozola Full Power, com ponta metálica e choque. E aí aumentaram o preço. Botaram R$3.500 na versão T 310, né? As ondas T310, os caras aumentaram no preço de Cinderela, preço público sugerido, aumentaram R$3.500, E obviamente, que as concessionárias iriam aumentar também, porque elas não iriam perder o, o lucro delas, o ágio que é uma prática abominável, mas todos os concessionários praticam, com exceção das marcas premium que não praticam o ágio, eles praticam o preço público sugerido, porque já está lá dentro do preço público sugerido a margem de lucro delas, as marcas premium, e aí a gente acabou vendo várias das concessionárias Praticando o preço de 35.500, Já existem relatos de T310 sendo vendida a R$ 38.000, tá? Se não me engano, aqui no Nordeste, tá? 38 mil e não tem moto a pronta entrega. Isso aqui é o mais engraçado. A galera já está praticando o preço futuro sem ter moto a pronta entrega. E aí, obviamente, como o mercado é cruel, o mercado não brinca, o mercado é bruto, né? E se a JTZ acha que é mais esperta do que as concorrentes, se lascou. E como eu falei lá no vídeo, acabou para as ontes no Brasil. Enquanto eles quiserem praticar. Esse preço numa moto desconhecida, moto chinesa, que tem todo o estigma, né, moto chinesa, o brasileiro é preconceituoso. Em vez de trabalhar a base base de consumidores, base de clientes, crescer a base de clientes, trabalhar, esperar um 24 meses para trabalhar bem e depois trazer uma versão mais cara, mas aumentar a base, não é nem aumentar, é criar uma base de clientes, né? Não. Botou a carroça na frente dos bois, a ganância foi lá para cima e não tem esse papo. Ah, porque o frete? Não, o dólar, o dólar tá baixando. Tá? O dólar tá baixando. Uma negociação bem feita dá para se manter, diminui o lucro da venda da moto e ganha-se nas peças que já são absurdamente caras. É uma estratégia de negócio. Então, como o mercado é bruto e as suas concorrentes não são bobas, a BMW fez o quê? Tá aí, ó. Isso aqui foi um print de um inscrito que me mandou agora pelo WhatsApp, tá? Agora, algumas poucas horas antes de eu entrar ao vivo, e a BMW Motorrad Top Topcar, que eu não sei de que estado é, não sei de que cidade é, mas é uma concessionária chamada Topcar, BMW G 310 GS, uma combinação dinâmica com rastreador da BMW Motorra, tá? Já vem com rastreador. De R$ 38.500 por 34.500, primeira revisão grátis. Eles tiraram as três revisões, tiraram as três revisões, tá? Agora tem uma revisão grátis e baixaram R$ 4.000. <laughs> ai ai ai, R$ 4.000. Tem... E aí, vou repetir tudo que vem nessa moto, tá? Vou lá, eu tenho que repetir para as pessoas entenderem isso aqui não é brincadeira vamos lá vamos que vamos deixa eu mostrar para vocês aqui falar para vocês o que, que a motorra entrega nessa moto aqui tá fora é acelerador eletrônico ela tem ela não é perfeita tá gente ela tem seus pontos negativos e na minha opinião o maior ponto negativo dela é o tanque de 11 litros mas ela tem 34 cavalos Dá para você rodar na cidade porque ela é econômica. Esse motor já comprou você um motor muito econômico. É uma moto que dá para viajar, dá para rodar na cidade. Ela tem leveza, tem robustez. A ECU conversa muito bem com o acelerador eletrônico, por isso que ela é eficiente, né? É, falando de consumo de combustível. É uma moto que tem um acabamento BMW. Ela é feita pela. construída, né? Pela TVS, que é uma indiana, mas sob sob supervisão, né, e projeto BMW. Então, por mais que diga ah, é uma Indiana, é um projeto BMW, tá? Encomendado para a TVS. É uma moto da BMW. Da mesma forma que a Triumph agora tá em parceria com a Bajaj, lançando uma moto, é a mesma coisa, tá certo? Então, essa moto ela sim tem muita qualidade. Uh, e quem comprar esta moto, ela vai ter três anos de garantia. As Zontes as só dá dois anos. Vai ter a primeira revisão grátis. As Zontes não dá nenhuma revisão grátis. Já ganha um desconto aí de, tre de quatro mil reais. Parece que é só esse mês de junho, tá certo? Só esse mês de junho. Eu espero. E aí, vou falar para a do Brasil. do Brasil Mantenha essa promoção. Mantenham. Eu achei bem equilibrado. Vocês tiraram as três revisões grátis, colocaram uma e deram 4 mil reais de desconto. Tá show de bola, tá legal. Mantenham, bota quatro meses aí até chegar o carregamento das motos das ontes, Vocês vão quebrar a perna da JTZ. Vocês vão quebrar lindo a perna da JTZ. Pra JTZ apre aprender a largar de ser besta. E façam isso porque provavelmente essas motos devem. As, as ontes devem chegar em outubro. Setembro, outubro, até lá vocês vão vender tudo. Vocês vão vender bastante BMW G310GS. Por quê? XRE 300, a nova, SARA, o que é que seja, a Honda não vai ter para entregar. Não vai ter a pronta entrega. Eles vão priorizar a, o consor os consorciados que estão lá aguardando há meses. Tá lá, tudo parado. Então quem for lá na Honda e tentar comprar a vista. Essa moto que eles vão lançar agora, XRE, pode ser Saara, pode ser o baralho. Vai ser uma moto legal. Mas não vai ter a pronta entrega. Então a Honda nesse, nesse primeiro lote, que vai ser um lote que pode ter problemas e pequeno, porque a Honda ela é responsável, eles vão liberar para os consorciados. Então aproveita a Motorrad Brasil, BMW Motorrad Brasil. Aproveita. Vende muita BMW G310R. Vende muito BMW G Trans 10 GS, AR também porque a Honda também não está conseguindo vender a vista. Eles só estão atendendo aos consorciados. A Honda hoje só vende moto para quem faz consórcio. Aproveita, aí amarra. Tem uma moto, deveras inferior a essa moto. E amarra só tem moto inferior a essa aí, tá bom? Agora, galera, claro, essa moto é muito mais cara. É praticamente aí com esse desconto, tá 10 mil reais mais cara do que um FZ 25. Mas uma Lander está custando 27 mil. E essa está 34.500. Só que uma Lander tem 21 cavalos. Esta moto tem 34 arrefecimento à água. Isso aqui está parecendo um, um, um vídeo patrocinado, mas não é. É porque eu tenho que relativizar para as pessoas entenderem para a gente ter esse parâmetro para cima. Parâmetro para cima. Eu nunca pensei. Em divulgar tanto uma moto que eu antes não acreditava no valor, que é a G310GS. Mas hoje, no mar de absurdo que a gente está vivendo no mercado de motos brasileiro, estamos vivendo tanto absurdo, tanta ganância, tanta disparidade, tanto preço louco, tanta falta de qualidade quando se fala em amarra e tanta falta de, de, de moto, né? Quando se fala em Honda. A Honda não quer vender mais à vista, né? Quer só vender para consorciado. Então a gente tem pelo menos aí algumas opções. As ontes não, não vai para frente aqui no Brasil enquanto praticar esses preços aí vai ficar estagnada então aqui essa moto entrega três anos de garantia primeira revisão grátis quatro mil reais de desconto tá pelo menos nesse mês de junho e eu peço que a motor continue quatro meses bota quatro meses essa promoção que tá lindo se quiser até mais que vocês vão vender tudo vão vender tudo o brasileiro tá de olho na moto de vocês e além disso essa moto ela tem guincho ilimitado durante esses três anos para pane seca, pane elétrica, pane, né, qualquer tipo de pane dessa moto, a BMW, você vai ligar para a central, a BMW vai mandar um guincho onde quer que você esteja. Ah, eu tô a mil quilômetros da, da última cidade que tem é, concessionária. Ele vai mandar a moto lá a mil quilômetros. Ah, eu estou também longe. Ele vai pagar o teu Uber. Ele vai pagar tudo que for necessário para você ficar seguro e receber tua moto. Então, essa é a diferença, pós-venda. Outra coisa, se você quiser comprar, vender essa moto 24 meses depois, a concessionária, claro, querendo vender e pegar uma outra BMW, eles recompram com valorização da FIP. Claro que se você entregar a moto em bom estado de conservação, você entregando a moto bem conservada e, e querendo comprar uma outra BMW, eles recompram valorizando a FIP, a Zontes faz isso? Não, já digo que não faz. Tem guincho limitado por três anos para pane seca, pane elétrica? Não sinistro, tá? A Zontes tem? Não, não tem, a BMW tem. Então são essas coisas que a gente vê que pagando agora 34.500 já faz sentido, né? Se já fazia sentido 38.500, porque quem paga e 35.000, 35.500 35 numa T310 da Zontes, Paga 38.500 no BMW com todo esse pós-venda. Agora que alguns concessionários estão usando esse desconto de R$ mil reais e a primeira revisão grátis, está fazendo mais sentido ainda. Então o mercado, quando a marca ela saca o mercado, que no caso é a Motorrad, né, a BMW Motorrad, a gente fica feliz. Quem ganha é o consumidor e quem se estrepa são as as marcas que são gananciosas que querem praticar estratégia de mercado completamente equivocada, então parabéns a Motorrad, tá? enquanto vocês estiverem botando preço bom aí, botando promoção fazendo essa promoção de primeira revisão grátis e 4 mil reais de desconto, vocês podem contar comigo que eu vou divulgar tá? e, e, e para recadinho do amor aí pro pessoal da JTZ, vocês viram vocês entenderam na dona nadou, nadou e fez o que? morreu na praia vocês entenderam agora e vem mais, tá? Isso aí é só o começo. É só o começo. Bora ver quando as motos de vocês chegarem e chegar na concessionária o que, que vai acontecer, tá? E não vem, repito, não vem com esse negócio de promoção: Promoção. bônus não é bônus, tem que botar o preço. É esse preço aqui, galera. Ó, o preço, como vocês vieram lá no início, lá não botaram o preço lá público sugerido de 27 mil e 28 e 29 mil foi 28 mil uma e 29 mil a outra, uma coisa do tipo. Não foi isso. Não, é esse preço, não é bônus, tá? Porque a BMW, ela tá fazendo essa promoção aí de três revisões grátis há dois anos pelo menos. Os caras mantendo lá. E esse preço aí, eles estão mantendo também há um bom tempo, que já é um preço absurdo, tá, dessa moto. Só que tá tudo tão louco que tá fazendo sentido agora você comprar uma G 310 GS, é a loucura. Nunca imaginei que eu tivesse incentivando as pessoas a isso. Mas está tá fazendo sentido hoje no mercado louco. Uma moto de 34 cavalos, um cavalo a menos do que as ontens, tá? E uma moto que já está no mercado há muitos anos. É uma moto que já está estabilizada no mercado. É confiável. Enquanto as ondas acabou de chegar. Tá bom? Então tá aí. Tô fazendo propaganda de graça, top car, tá? Não sei qual a cidade, qual o estado, enfim. E ainda vem com o rastreador.